Um abençoado dia para você que sintoniza neste momento a TV Aparecida, você que nos escuta pela Rádio Aparecida, você que nos acompanha pela internet. Este é o Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. As boas-vindas a você que está aqui na Casa da Mãe Aparecida nesta segunda-feira. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Meus irmãos e minhas irmãs, é com muita alegria que nós acolhemos você aqui no Santuário Nacional e você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação. Estamos iniciando a última semana antes da Semana Maior, a Semana Santa, e queremos viver com intensidade este tempo de graça, este tempo de bênçãos, tempo de conversão é a proposta maior da Quaresma, tempo de pedirmos ao Senhor que Ele nos ajude na conversão do nosso coração, da nossa mentalidade, das nossas atitudes. Nós queremos saudar com carinho você que faz parte da família dos devotos, você que é o grande responsável por toda a obra de evangelização aqui na Casa da Mãe Aparecida. Muito obrigado pelo seu sim, Deus abençoe você e a sua família. Queremos nesta Eucaristia, neste dia, celebrar Jesus que se apresenta como luz, luz diante das trevas, luz do mundo. É impossível viver sem luz, e a luz indispensável e insubstituível é o próprio Cristo. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Nos ensina o Evangelho de hoje, o amor e a misericórdia do Cristo desfazem as trevas que não nos deixam viver. Em Cristo está a vida. Meus irmãos e minhas irmãs, ao entrarmos na última semana da Quaresma, nos deixemos tocar intensamente pela verdade de Cristo, que transforma. Vamos ficar em pé, com alegria, iniciar nossa Eucaristia. Convido você a soltar sua voz. Iniciamos cantando. Tu anseias, eu bem sei, a salvação. Tens desejo de banir a escuridão. Abre, pois, de par em par teu coração e deixa a luz do céu entrar. Braços aos céus, cantemos juntos. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Cristo, a luz do céu em ti quer habitar. Para as trevas do pecado dissipar, teu caminho e coração iluminar e deixa a luz do céu entrar. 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 Abre bem as portas do teu coração.
coração e deixa a luz do céu entrar. Quem preside a nossa Eucaristia nesta segunda-feira, dia 4 de abril, é o Padre Flávio de Oliveira. Ele é missionário redentorista, trabalha aqui na Casa da Mãe Aparecida. E nós temos a alegria de concelebrantes hoje visitando ao Santuário Nacional. Vamos conhecê-los, vão se apresentar neste momento. Padre Adilson, da Arquidiocese de Campinas. Padre Carlos Viol, missionário redentorista, Santuário Arquidiocesano de São José, Belo Horizonte, Minas Gerais. Queremos dar as boas-vindas aos ministros da Eucaristia, aos leitores do Santuário Nacional, aos cantores Silvio e Elaine, o coral dos devotos que nos ajuda nesta celebração, religiosos e religiosas presentes aqui entre nós, e vamos, irmãos e irmãs, nos acolher mutuamente com o carinho das nossas palmas. Sejam bem-vindos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus nosso irmão e a força consoladora do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E Deus aqui nos reúne no amor do Cristo nesta manhã para celebrarmos nosso louvor, nossa ação de graças. Nos colocando diante de Deus, pensamos que a luz do céu entre em nosso coração e nos faça reconhecer nossas faltas. Por isso, peçamos perdão ao Senhor. Misericórdia, Senhor, misericórdia, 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 Senhor, misericórdia, misericórdia. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos, juntamente com as intenções que foram lembradas, que estão aqui no nosso altar, apresentemos mais uma vez ao coração do Pai aquela intenção que cada um traz no seu coração, pela qual quer rezar nessa Eucaristia. E em comunidade de irmãos e irmãs, vindo de vários lugares diferentes, rezemos uns pelos outros, lembrando de maneira especial daquelas pessoas que pediram as nossas orações. E quero rezar de maneira especial pelo aniversário de Mateus Roberto Silva Rosa, que hoje completa mais um ano de vida. Oremos.
Ó Deus, que pela vossa graça inefável nos enriqueceis de todos os bens, concedei-nos passar da antiga à nova vida, preparando-nos assim para o reino da glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podem se sentar, amados irmãos e irmãs. Vamos ouvir a palavra de Deus. Em Cristo está a vida. Ele é nossa luz. Quem caminha com Ele não teme os momentos difíceis e alcança a paz. Escutemos com atenção. Leitura da profecia de Daniel. Naqueles dias, a assembleia condenou Susana à morte. Susana, porém, chorando, disse em voz alta: Ó Deus eterno, que conheces as coisas escondidas e sabes tudo de antemão, antes que aconteça. Tu sabes que é falso o testemunho que levantaram contra mim. Estou condenada a morrer quando nada fiz do que estes maldosamente inventaram a meu respeito. O Senhor escutou sua voz. Enquanto a levavam para execução, Deus excitou o Santo Espírito de um adolescente de nome Daniel. E ele clamou em alta voz: Sou inocente do sangue desta mulher. Todo o povo então voltou-se para ele e perguntou: Que palavra é estas que acaba de dizer? De pé, no meio deles, Daniel respondeu: Sois tão insensatos, filhos de Israel, sem julgamento e sem conhecimento de causa verdadeira, vós condenais uma filha de Israel? Voltai a repetir o julgamento, pois é falso o testemunho que levantaram contra ela. Todo o povo voltou-se apressadamente, e outros anciãos disseram ao jovem: Senta-te no meio de nós e dá-nos o teu parecer, pois Deus te deu a honra da velhice. Falou então Daniel: Mantende os dois separados, longe um do outro, e eu os julgarei. Tendo sido separados, Daniel chamou um deles e lhe disse: Velho encarquilhado do mal, agora aparecem os pecados que estavas habituado a praticar. Fazias julgamentos injustos, condenando inocentes e absolvendo culpados. Quando o Senhor ordena, tu não farás morrer o inocente e o justo. Pois bem, se é que viste, dize-me, a sombra de que árvore os vistes abraçados? Ele respondeu: A sombra de uma aroeira. Daniel replicou: Mentiste com perfeição contra tua própria cabeça. Por isso, o anjo de Deus, tendo recebido já a sentença divina, vai rachar-te pelo meio. Mandando sair este, ordenou que trouxessem o outro. Raça de Canaã e não de Judá. A beleza fascinou-te e a paixão perverteu o teu coração. Era assim que procedias com as filhas de Israel, e elas, por medo, sujeitavam-se a vós. Mas uma filha de Judá não se submeteu a essa iniquidade. Agora, pois, dize-me, debaixo de que árvore os surpreendeste juntos? Ele respondeu: Debaixo de uma azinheira. Daniel retrucou: Também tu mentistes com perfeição contra a tua própria cabeça. Por isso, o anjo de Deus já está à espera, com a espada na mão, para cortar-te ao meio e para te exterminar. Toda assistência pôs-se a gritar com força, bendizendo a Deus, que salva os que nele esperam. E voltando-se contra os dois velhos, pois Daniel os tinha convencido, por suas próprias palavras, de que eram falsas testemunhas. E agindo segundo a lei de Moisés, fizeram com eles aquilo que haviam tramado perversamente contra o próximo. E assim os mataram, enquanto naquele dia era salva uma vida inocente. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura as minhas forças. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra do seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo com bastão e com cajado, eles me dão a segurança. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo. Com óleo vós ungis minha cabeça, e o meu cálice transborda. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Fiquemos em pé, irmãos e irmãs, cantemos aclamando o Evangelho. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. Não quero a morte do pecador, diz o Senhor, mas que ele volte, se converta e tenha vida. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi para o Monte das Oliveiras. De madrugada, voltou de novo ao templo. Todo o povo se reuniu em volta dele.
sentando-se, começou a ensiná-los. Entretanto, os mestres da lei e os fariseus trouxeram uma mulher surpreendida em adultério, colocando-a no meio deles. Disseram a Jesus: Mestre, essa mulher foi surpreendida em adultério. Moisés, na lei, mandou apedrejar tais mulheres. Que dizes tu? Perguntavam isso para experimentar Jesus e para terem motivo de o acusar. Mas Jesus, inclinando-se, começou a escrever com o dedo no chão. Como persistissem em interrogá-lo, Jesus ergueu-se e disse: Quem dentre vós não tiver pecado, seja o primeiro a tirar-lhe uma pedra. E tornando a inclinar-se, continuou a escrever no chão. E eles, ouvindo o que Jesus falou, foram saindo um a um, a começar pelos mais velhos. E Jesus ficou sozinho com a mulher que estava lá no meio em pé. Então Jesus se levantou e disse: Mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou. Ela respondeu: Ninguém, Senhor. Então Jesus lhe disse: Eu também não te condeno. Podes ir de agora em diante, não peques mais. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Prezados irmãos e irmãs, está aí a palavra de Deus, luz que ilumina nossa vida, que nos mostra o caminho que nós devemos seguir, né? O que nós podemos trazer para nós hoje da palavra de Deus para a nossa caminhada, né? Já estamos aí vivendo a última semana da quaresma, a próxima semana já é a Semana Santa, e olhando para trás, vendo a palavra de Deus que nós acolhemos durante essa quaresma, o que que sobrou para nós? O que que a palavra iluminou a nossa vida para que nós tomemos uma nova atitude? A primeira leitura, nós vemos aí colocado para nós a condenação de uma pessoa inocente por falso testemunho. Susana, que era uma mulher bonita, dois velhos carquilhados no mal, né? Como diz a palavra de Deus, quiseram seduzi-la, e como ela não aceitou a sedução, levantaram o falso testemunho, e ela foi condenada à morte. E ela reza então ao Senhor: O Senhor que vê tudo e sabe tudo de antemão, sabe que é falso testemunho que levantaram contra mim, vou morrer condenado por uma coisa que eu não fiz. E Deus ouviu a voz de Susana, e enquanto levavam Susana para serem executada, Deus suscita o espírito do jovem Daniel, que diz: Eu sou inocente pelo sangue desta mulher. E o povo: O que você está dizendo? Vocês são insensatos? Como é que condenam alguém sem um julgamento? Esse testemunho é falso. Eles voltam para o julgamento, e ele separa os dois velhos que deram o contra-testemunho, o testemunho falso, e os julga. E os dois caem em contradição. E Deus reverte a situação e salva, porque ele diz: Deus diz, não faça morrer o justo inocente. E vocês já estão acostumados a julgar, praticar a injustiça contra inocentes e libertar injustos. Eles caem na contradição e é salvo então a vida de Susana. Olhando a nossa vida, olhando a nossa história, a nossa sociedade, né? Quantos inocentes já morreram
por causa da injustiça que foi comprada por dinheiro. Quantos inocentes já morreram e não se fizeram justiça até hoje? Por quê? Porque existem poderosos atrás desses crimes que se tornam empecilho para que se realize a justiça. A justiça do homem é falha, mas a de Deus não. Todo aquele que pratica injustiça há de prestar contas depois diante de Deus, e lá não vai ter ninguém para defender, né? Lá não vale o dinheiro, não vale o poder. No Evangelho, nós vimos, é a mesma coisa, os fariseus, os doutores da lei, seguindo, continuando, a raça daqueles velhos lá da primeira leitura, costumados a praticar as injustiças, e pegam uma mulher em flagrante adultério. E quem estava com ela? Não foi pego? Por quê? Se foi em flagrante, tinha que ter alguém com ela? E querem pôr Jesus à prova, né? A lei manda apedrejar tais mulheres. O que, que o senhor diz? Seus hipócritas, né? Quem não tem pecado, então atire a primeira pedra. E um a um foram saindo, e ninguém condenou aquela mulher. Só Jesus poderia tirar a primeira pedra, e no entanto ele não fez. Ninguém te condenou? Eu também não te condeno. Vai e não peques mais. Busque uma vida nova. Reconheça a oportunidade que Deus te concede. E continuando ali, depois, perto da sala do tesouro do templo, Jesus vai declarar: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda nas trevas, mas terá a luz da vida. Mas para os fariseus, a luz do mundo era o dinheiro. Para eles, era o poder. Por isso, rejeitam a proposta de Jesus, que propõe: renunciem às riquezas do mundo para se colocar a serviço da vida, a serviço das pessoas. Mas isso para eles é muito difícil, e eles então rejeitam a proposta de Jesus, que veio para que tenhamos vida, vida plena, vida em liberdade. E como ele se declara a luz do mundo, ele vai nos enviar como luz do mundo. Vocês são o sal da terra e a luz do mundo. Então é preciso que a vida de vocês ilumine a vida da sociedade onde você vive, da sua comunidade. Espantar as trevas, para que a vida possa ressurgir de maneira nova, de maneira fraterna. Como a nossa sociedade vive nas trevas? Quanta rejeição ainda da luz que é Jesus? Por quê? Porque ainda não se faz opção pela vida. Ele veio para que tenhamos vida, vida plena, vida em liberdade. Mas cada um quer buscar o seu próprio interesse. Quando nós vemos agora essa corrida, né? Neste ano eleitoral, que está começando, né? Se você for analisar, qual a proposta que traz o plano de Deus? Qual a proposta que acolhe a luz que é Jesus? Cada um pensa em si, se unem, faz alianças, tudo visando o poder, não visando o bem-estar do povo e da nação. Não estão preocupados conosco, não.
estão preocupados com a sua situação, com o seu status. Então é preciso que nós, enquanto luz do mundo, possamos clarear, enxergar, para que possa ser diferente, para que espantemos as trevas do erro que está encalacrado na nossa sociedade. Eles dizem, né? O nosso Estado é laico. O Estado é laico, mas nosso povo é cristão. O nosso povo é cristão. Por isso, nós temos que fazer opção pela proposta de Jesus, que é a luz do mundo. E se nós seguirmos Jesus, nós vamos permanecer na luz. Nós vamos fugir das trevas. Nós vamos olhar ao nosso lado e vamos ver o nosso irmão ao nosso lado, não o nosso inimigo. Peçamos a Nossa Senhora que ela nos ajude a acolher a palavra de Deus. Ela que encarnou essa palavra, e essa palavra veio como luz, que nós possamos então ser realmente esta luz que ilumina, que espanta as trevas do erro do nosso meio. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos apresentar ao Pai as nossas preces. E a cada prece, meus irmãos e minhas irmãs, nós vamos rezar juntos. Senhor, luz da vida, iluminai-nos. Senhor, luz da vida, iluminai-nos. Ó Pai Santo, vosso Filho Jesus é nosso bom pastor e queremos segui-lo fielmente, ouvindo o Senhor nosso Deus. Benditos sejam os que promovem a liberdade e a paz, livrando o povo da dominação e escravidão. Senhor, luz da vida, iluminai-nos. Benditos sejam os que são fiéis ao Evangelho de Cristo e vivem e anunciam a plenitude da vida em nosso mundo ferido e dilacerado pela maldade e pelas injustiças. Senhor, luz da vida, iluminai-nos. Benditos sejam os cristãos que testemunham vossa presença amorosa nas cidades, nos campos e em cada coração humano. Senhor Deus da vida, iluminai-nos. Ó Deus, iluminados pela luz de vossa misericórdia e bondade, fazei-nos instrumentos de vosso reino, bendito e libertador. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podem se sentar, irmãos e irmãs. Momento do ofertório. E ofertar é próprio de quem ama, de quem reconhece que tudo o que tem e é, vem de Deus e da sua bondade. Por isso nós queremos neste momento, junto do pão e do vinho que são apresentados ao altar, ofertar nossa vida, nosso coração. Você que está aqui no Santuário Nacional é convidado a fazer também seu gesto concreto nos cofres espalhados em todo o Santuário Nacional. E você que reza conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, pode fazer a sua doação ligando para 0300 210 1210 ou basta você apontar a câmera do seu celular para este QR Code que aparece aí na sua tela. Meus irmãos e minhas irmãs, muito obrigado pela generosidade, muito obrigado pela sua doação e por nos ajudar a evangelizar. Na alegria de ofertar, cantemos. Bendito és tu, ó Deus Criador, revestes o mundo da mais fina flor, restauras o fraco que a ti se confia, e junto aos irmãos
em paz o envias. Ó Deus do universo, és Pai e Senhor, por tua bondade recebe o louvor. Ó Deus do universo, és Pai e Senhor, por tua bondade recebe. Oremos, irmãos e irmãs, para que o Senhor seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, que ao celebrarmos os santos mistérios, apresentemos como fruto da penitência corporal a alegria e a pureza do Espírito. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação louvar-vos, Pai rico em misericórdia, e bendizer vosso nome. Enquanto caminhamos para a Páscoa, seguindo as pegadas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, Mestre e modelo da humanidade reconciliada e pacificada no amor, vós reabris para a Igreja durante esta quaresma a estrada do Êxodo, para que ela, aos pés da montanha sagrada, humildemente tome consciência de sua vocação de povo da aliança. E celebrando os vossos louvores, escute vossa palavra e experimente os vossos prodígios. Por isso, olhando com alegria esses sinais de salvação, unidos aos anjos e aos santos, entoamos vosso louvor, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que está derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Jesus, que é a luz do mundo, se faz pão e vinho para ser o nosso alimento também. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Nesta unidade do Espírito Santo, com muita fé, com muito amor e confiança, mais uma vez vamos rezar como o Senhor Jesus nos ensina. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegido de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que
que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor Jesus Cristo, vosso corpo e vosso sangue que vamos receber, não se torne em causa de juízo e condenação, mas por vossa bondade sejam sustento e remédio para a nossa vida. Nós somos felizes, irmãos e irmãs, porque mais uma vez convidados a participarmos desta ceia onde o próprio Jesus se faz o nosso alimento. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o nosso pecado, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, participemos do banquete da Eucaristia. Você que está aqui no Santuário Nacional, se aproxime dos corredores, receba Jesus com carinho, com respeito. Comungue diante do ministro extraordinário da Sagrada Comunhão, tá bem? Você que reza conosco pela rede Aparecida de Comunicação, faça a sua comunhão espiritual neste momento. Receba Jesus em seu coração, em sua alma. Rezemos com as palavras de Santo Afonso. Meu Jesus, creio que estás realmente presente no Santíssimo Sacramento. Eu vos amo sobre todas as coisas e desejo receber-vos em minha alma. Já que não posso receber-vos sacramentalmente, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Senhor, uno-me todo a vós, como se já vos tivesse recebido. Não permitais que torne a separar-me de vós. Amém. Tanto que esperou pudesse um dia chegar bem perto, dizendo tudo. Se não conseguiu como queria, o seu silêncio não ficou mudo. Ela muito amou, tem a minha paz, vai seguir caminho sem temor. Sabe quem eu sou e será capaz de espalhar na terra o meu amor. Se ninguém ousou dizer bem claro o que pensava daquele gesto, ele revelou como era raro esse caminho tão manifesto. Ela muito amou, tem a minha paz, vai seguir caminho sem sou e será capaz de espalhar na terra meu amor. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Meus irmãos e minhas irmãs, estamos vivendo o tempo da campanha da fraternidade. Nesta quaresma, tempo litúrgico que celebramos, nós, Igreja do Brasil, rezamos uma realidade social, este ano a educação. Portanto, escutemos com atenção, com carinho, a oração da campanha da fraternidade.
Pai Santo, neste tempo favorável de conversão e compromisso, dai-nos a graça de sermos educados pela palavra que liberta e salva. Livrai-nos da influência negativa de uma cultura em que a educação não é assumida como ato de amor aos irmãos e de esperança no ser humano. Renovai-nos com a vossa graça para vencermos o medo, o desânimo e o cansaço, e ajudai-nos a promover uma educação integral, fraterna e solidária. Fortalecei-nos para que sejamos corajosos na missão de educar para a vida plena em família, em comunidades eclesiais missionárias, nas escolas, nas universidades e em todos os ambientes. Ensinai-nos a falar com sabedoria e educar com amor. Fazei com que a Virgem Maria, Mãe Educadora, com a sabedoria dos pequenos e pobres, nos ajude a educar e servir com a pedagogia do diálogo, da solidariedade e da paz. Por Jesus, vosso Filho amado, no Espírito Santo, Senhor que dá a vida. Amém. E quem fala com sabedoria é aquele que ensina com amor. Sua vida em total maestria é para nós nos caminho vigor. E quem fala com sabedoria é aquele que ensina com amor. Sua vida em total maestria é para nós nos caminho vigor. Eu sou a luz do mundo, diz o Senhor. Aquele que me segue não anda nas trevas, mas terá a luz da vida. Oremos. Revigorados, ó Deus, pelos benefícios deste sacramento, nós os pedimos que Ele nos purifique sempre dos vícios, para que, seguindo Cristo, corramos ao vosso encontro. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, vamos consagrar nossa vida, nossa família, esta semana que inicia, a Nossa Senhora Aparecida. Você que está aqui no Santuário Nacional, volte seu olhar, suas mãos, seu coração em direção à imagem de Nossa Senhora. Você que reza conosco pela rede Aparecida de comunicação, volte seu coração aos céus, rezemos com confiança, nos consagrando à Rainha e Padroeira do Brasil. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora,
e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graça no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora, cantemos: dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, por intercessão de São José, patrono da Igreja, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. Temos um bom dia na casa da mãe. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos Nossa Senhora com o carinho das nossas palmas. Viva Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Agradecemos a sua presença aqui na Casa da Mãe Aparecida, nesta segunda-feira. Após o canto final, nós teremos a bênção para os objetos de devoção, bênção para as famílias, para os motoristas, bênção da saúde. E você que nos acompanha neste momento pela Rede Aparecida de Comunicação, apresento mais uma vez, o livro da novena de Pentecostes está chegando. O tempo da Páscoa, e nós queremos, após este tempo tão especial, celebrado a Semana Santa, tendo celebrado a Semana Maior, e 50 dias após a Páscoa, nós temos Pentecostes. Então, para você e sua família se prepararem bem para este momento, adquira o livro da novena de Pentecostes, comprando a partir de 10 unidades. Você ganha um brinde especial da editora Santuário, O Mistério de Pentecostes, este livro que é tão especial e nos ajuda a mergulhar em Pentecostes, essa solenidade do Espírito Santo de Deus. Meus irmãos e minhas irmãs, cantemos com alegria, encerrando esta nossa Eucaristia. Salve, Rainha, Mãe de Deus, é Senhora nossa Mãe. Nossa doçura, nossa luz, doce vida.